5 aviões cheios pra você. Eu vou avião, mostra pra PG. Tem casa própria, cheia de prêmios, e ela já vem com carro zero no portão. E ganha mais, 100 mil reais, pra garantir que seu filho é educação. E pra ganhar é assim que se escreve, professor.com.br. 5 aviões cheios de prêmios.